porque agora eu já vou chamar a Patrícia Piazza para contar que o Conselho Regional de Engenharia, o CREA, começa hoje uma blitz de fiscalização na região metropolitana de Goiânia. Patrícia Piazza, bom dia para você. Como é que vai funcionar essa blitz, hein? Qual é o alvo dessa fiscalização? Oi, Marcelo, bom dia para você, bom dia para o pessoal de casa. Na verdade, esse trabalho de intensificação aí de fiscalização já começou, né? Vai até sexta-feira e tem como foco obras em geral. Mas quem vai dar detalhes para a gente sobre esse trabalho é aqui o Lamartine Moreira, presidente do CREA Goiás. Bom dia para o senhor. Conta para a gente que tipo de obra vai ser fiscalizada e qual que é o objetivo aí de fiscalizar essas obras, o que é que vai ser vistoriado ali. Bom dia mais uma vez. Bom dia Patrícia, bom dia Marcelo. O CREA Goiás é uma autarquia federal que coíbe, né, o exercício profissional, ou seja, quem não é legalmente habilitado não pode fazer execuções de obras, construções de indústrias, de subestações, na parte da engenharia mecânica, né, a manutenção dentro de condomínios, da área de incêndio. Então o CREA Goiás vai fiscalizar todo esse nicho, né, nos condomínios horizontais e verticais. Então o CREA Goiás vai fiscalizar se tem nessas obras profissional ou não. Mais de 1000 obras devem ser fiscalizadas em quais cidades? Isso, serão mais de 1.500 obras fiscalizadas nessa semana, né? Será fiscalizados Goiânia, Aparecida de Goiânia, Trindade e Senador Canedo. Qualquer obra tem que ter um profissional, tem que ter um engenheiro. Às vezes a pessoa vai fazer uma reforma pequena ou vai construir uma casa ali e a gente é comum ver que não tem esse papel do profissional. Explica pra gente qual tipo de obra tem que ter, se é toda obra, conta pra gente um pouquinho. Sim, porque toda obra tem que ter um profissional legalmente habilitado, porque toda obra pode causar um problema, pode ceifar alguma vida, né? Pode trazer problemas futuros. Às vezes a pessoa junta dinheiro a vida inteira e compra uma casa. Aí ela compra uma casa e começa a dar os problemas. Ou seja, o sonho dela vai embora e fora o problema de causar um sinistro e a morte, igual a gente tem visto aí em várias partes do país. Aqui em Goiás é comum encontrar esse tipo de situação? Também acontece, igual aconteceu no começo do ano, lá no setor Santa Genoveva, quando aquele telhado, o pessoal fazendo uma obra, né, de reforma, e o pessoal caiu, igual nós estamos vendo aí na tela, caiu todo o telhado, ceifando a vida de profissionais. Ô, Patrícia. Sim, Marcelo, pode fazer uma pergunta. Eu queria perguntar para o Lamartine o seguinte: primeiramente, bom dia, obrigado pela participação com a gente aqui no Balanço Geral amanhã. O CREA, ele tem um poder de interditar uma obra irregular, por exemplo, durante essa fiscalização, esse trabalho pode ser feito? Na verdade, o CREA verifica se tem um profissional, né? Em parceria com a prefeitura, ela sim que detém o poder do embargo. Nós só conseguimos chegar até o ponto de fiscalizar e autuar se não tiver realmente o profissional fazendo um bom trabalho e legalmente habilitado. E CREA... muita obra irregular aqui em Goiânia? Bastante. Do último ano, fizemos aí mais de 60, quase 70 mil fiscalizações. Até esse ano, até o momento, já fizemos mais de 22.300. Então, a gente consegue fiscalizar as obras que estão ok e as obras que realmente estão irregulares. E o CREA tem um canal de denúncias, né? Perfeito. O CREA tem um canal de denúncias, que é o 62-3221-6297 ou ouvidoria@creago.org.br. Uhum. E as pessoas, né, podem todas entrar nesses canais e temos também o aplicativo do CREA Mais Fácil, onde todas as pessoas podem nos ajudar a gente a fiscalizar e evitar que acidentes como esse que nós estamos vendo na tela ocorra. Muito obrigada pelas informações. Marcelo, está aí na tela então, né? Se achar que aquela obra ali está irregular, que pode representar algum risco, pode sim fazer a denúncia para o CREA ou para a própria prefeitura. Eu volto com você. Aí, os telefones na tela então. Obrigado, Patrícia. Obrigado também ao Lamartine pela participação com a gente aqui no Balanço Geral amanhã.